E o sorteio mensal do mês de maio serão de 2 Alpes Fade, mais 5 facas Fade para 7 vencedores diferentes. Este sorteio está avaliado em mais de R$55 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SORTE neste mês de maio. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Para participar, basta preencher o formulário que o link está aí na descrição. Três, dois, um, foi. Vamos depositar na conta de mais um inscrito, a Arrueira. Nem fudendo que eu com a máscara vai ganhar. Vai nunca. Vai lá pro Rodrigo Miller esse sorteio. Essa roleta engana muito, velho. Vai não, VSM1995. Entrei aqui na conta do inscrito. Ontem ele depositou pra participar do sorteio. Ganhou o sorteio relâmpago de ontem. Tá aqui na conta dele. Ele foi o que ganhou a Classic. Ele depositou ontem 24 dólares, né? Tem mais um depósito, 24. E ganhou a Classic de R$1.600. Agora a gente vai depositar aqui pra ele via PicPay, cupom SORTE, 92 dólares. 50 mais 42 do chorinho, né? Invertido, 92 e fé. Deixa eu dar uma olhadinha num bagulho aqui. Ó, dois aprimoramentos bem sucedidos aqui em sequência. Aqui eu já até sei o que eu vou fazer, velho. Derredol, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. Vou esquipar até mais um. Pronto. Vou mostrar pra vocês os 11 heads esquipados. 18, 42, 34, 39, 21, 55, 80, 80 foi foda, 69, 77, porra, 93. Ele já tá de faca, né? Essa daqui no CS2 tá foda. Pá. 1. Pá, pum, pá, pá, pum, 73, 54. De novo, pá, pá, pum, 63, 18, 118, 43 é agora. Ei! Tá lá! Vamos! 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 Dois depósitos na conta de inscrito, dois profit. Um saiu com faca, esse agora tá saindo com luva, velho. Ainda tem 50 doll aqui pra fazer a brincadeirola, velho. Felicitação registrada, aguarde atualização do status. Coisa linda, agora o que a gente vai fazer? Vamos abrir as caixas grátis dele. Vitão. Que isso, Vitão? Que isso, Vitão? Surreal. Parabéns, Vitão! Isso se chama CSGONET, cupom SORTE. Pelo amor de Deus, ó. Caixas grátis aqui agora, só caixinha grátis. Guys. É, se eu tivesse ido em alguma coisa mais foda, já tinha pego, né? Ó. Velho, a gente teria pego uma faca de mais de 200 dólares pra ele, velho. 96,9. 96,9 viria uma gut de 213 dólares, velho. Calma. 12. 84. Caralho! Eu nunca vi um Probably Fair tão baixo. Pá. Pá. 1. 68, 49, 78. Pá. Pá. 1. 63, 27. 97, não! Vim uma survival de 300 dólares, velho. Pá. Pá. 1. 19, 195, 755. Pá. Pá. 1. A gente quer 3 baixo, velho. A gente quer 3 baixo pra dar o tiro na caixa Saulo. 47, 53. Aí, é agora. 3, 2, 1, foi. Tá, tá
Tá bom. 42. No total, então, o profit aqui na conta dele foi 129 com mais 12. 140, vai. 141. Porra, a chance a gente teve, né, velho? Então, guys, é isso. Depois, ó, vai chegar essas skins aqui pra você. Depois você aceita tudo. Parabéns pelo profit, meu lindo. Cupom sorte. 40% de bônus no teu depósito. A gente fez a estratégia. Acho que nem vai dar pra ver. Dá. E, ó, a gente fez a estratégia do papapuntei e a luva veio. Broken Fang Glove Jade. Ele que ganhou o sorteio ontem de uma Classic Case Hardened. Agora ele tá de faca e vai chegar luvinha pra ele aqui também, que no CS2 tá muito linda, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só como tá a luva Jade no CS2. Caralho, que é sacanagem, né? Dá nem pra ver direito. Aí, ó. Olha só como tá a luva Jade no CS2, que coisa linda, velho. A luva tá muito sensacional no CS2, ó. Ela tá bem brilhante. Creio eu que ele vai gostar muito de usar ela combinado com a nova faquinha dele. A Classic Aquecimento de Aço que ele ganhou no sorteio ontem, fechou? CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Você ganha 40% de bônus, é claro. E também participa do sorteio mensal. Sorteio mensal este que conta com duas Alps Fade mais 5 facas Fade no valor de R$55 mil. E também o sorteio relâmpago que acontece todos os dias. Hoje, na live, por exemplo, vamos sortear esta Falcon Tiger Tooth, vale R$1.900. Um vencedor vai sair na live de hoje, mas todos os dias um sorteio diferente. Basta depositar no CSGONET usando o cupom SWART. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Fechou? Tamo junto, meus lindos. Sorry that